E aí, pessoal, né? A Microsoft está pretendendo lançar os jogos de PC do Game Pass no GeForce Now. Quem não sabe, esses são serviços de cloud disponíveis no mercado, pelo menos no mercado brasileiro. Existe o Asteroid, o Amazon Luna, enfim. Ok. Mas por que a Microsoft está colocando jogos dela para principal concorrente no cloud? É para tentar facilitar a aquisição da Activision. Então, ela já fechou até inclusive um acordo com a Nintendo que o conteúdo dos Call of Duty vão para a plataforma da Nintendo. E eu vou chegar na Nintendo ainda nesse vídeo. O que que acontece? Como os órgãos estão enchendo o saco, principalmente por pressão da Sony e pelo temor que o mercado de cloud seja totalmente dominado pela Microsoft pela aquisição, então ela fez esse acordo com a Nvidia. Então aí o conteúdo da Nvidia, pelo menos das versões PC, também vão para o GeForce Now. Agora a minha dúvida é o seguinte, por exemplo, eu vou mostrar aqui. E aí eu acho que vocês vão entender o que eu quero dizer. Essas são a minha biblioteca de PC da Microsoft, dos jogos que eu tenho. Forza 7, o Resident Evil 7, né? Ok. Eu fiz Time, Fallout PC, ó, até discriminado, PC. Gear 5, que eu acho que é Xbox Anywhere, Halo Infinitos, aqui é só a versão online. Killing Instinct, que também é Xbox Anywhere, ok. A versão PC desses jogos, essa aqui é do Game Pass. Eles poderão ir para o GeForce Now, o principal concorrente, vão aparecer aqui também, e você pode jogar. Se apenas os jogos comprados, porque para quem não sabe, o GeForce Now é um sistema diferente da Microsoft. O GeForce Now você tem que ter o jogo comprado e você sincroniza suas contas de Steam, Epic Games. Tanto que essa aqui é minha biblioteca, não está atualizadinha certinho, mas é minha biblioteca isso aqui. O que que acontece? Se, por exemplo, você tem uma assinatura, porque eu tenho Game Pass Ultimate, ele inclui o PC Game Pass, que no caso seria o suficiente para você poder jogar os jogos no GeForce Now. Que, por exemplo, inclusive, ó, eles são discriminados, ó. PC, ó. Yakuza por Windows 10. Então tem essa discriminação. Não acredito que bastaria você só apenas ter o PC Game Pass, que ó, inclusive aqui está em oferta, você poderia jogar na concorrente. Aí no que entra a Nvidia, porque a Nvidia é o seguinte, ela sabe que é difícil competir com o GeForce Now, GeForce Now, desculpa, com o xCloud, por conta que o xCloud ele você tem que pagar a assinatura e o serviço. O GeForce Now é só o serviço. Os jogos você compra ou pega de graça, você se vira para pegar o jogo. E acontece que o GeForce Now tem aquela coisa que muita gente critica, que muitos jogos, que a maioria que estão no GeForce Now, por muitas vezes não tem os grandes jogos badalados e muitos joguinhos são de baixa qualidade e tal, e o que a galera quer mesmo de rocha não tem. Então seria uma forma de compensar essa compra, né, dos órgãos. Os órgãos aceitarem, ela não ficar tão no prejuízo, e aí ela não deixaria de ganhar, ela não deixaria de perder tanto. Porque as pessoas, porra, vão jogar Call of Duty e vão ficar de boa. No caso, eu até tenho um vídeo que eu consegui jogar o Battlefield 2042. E eu não tenho ele, eu nunca comprei esse jogo. Esse jogo custa uma fortuna. Mas ele tem no xCloud. Ele tem no xCloud, ele certinho, né? Acho que deixa eu procurar aqui.
Ele tem aqui, você consegue jogar ele. Beleza, vou poder colocar agora. Mas como ele é pelo eplay, o eplay ele está incluso com o Game Pass. Então você pode logar a sua conta da eplay e poder jogar ele aqui. Fiz um vídeo nos dois. Tanto no xCloud quanto por ele. E deu certo. Então a lógica é a mesma. Então no caso, os jogos vão aparecer, vão estar aqui. É Microsoft ou Xbox, não sei. E você vai poder jogar os jogos tanto da... Por exemplo, seria interessante... Sei lá, eu não só quero jogar os Call of Duty, eu só quero jogos de PC. Tu só assina o GeForce Now e assina o PC Game Pass. Você não precisa assinar o Ultimate e assinar o GeForce Now também. Ia ficar caro. Ou faz o inverso. Tu tem o Ultimate e usa as versões free do GeForce Now. Como que eu pretendo fazer? Eu quero testar os jogos também aqui. Principalmente porque é aquela coisa do teclado e mouse. Deixa eu até mostrar. Que tem pelo menos pra mim. Por exemplo, jogar Wolfenstein, Old Blood. Entre outros. É muito ruim você jogar no controle. Vou jogar no cloud, mas... Eu acho ruim no controle. Eu prefiro, por exemplo, você poderia jogar esses jogos ou pelo menos os da Bethesda, né? Que a Bethesda ela pertence à Microsoft. Não sei se os Dooms vão voltar. No caso, por exemplo, eu tava pensando no Doom Eternal. Ó, tentando que tá aqui, ó. Ele é diferente, ó. Tanto que o sistema de conquistas dele deve ser até diferente, ó. Ó. Entre aspas, PC progresso é diferente do cloud game da versão console, da versão cloud, quer dizer, ó. É diferente, ó. As conquistas, tudo diferente, são separado nas estatísticas. Se você for no Tron Archimax, um site aí, não sei falar, desculpa. Mas é isso. Então no caso, porque tem conteúdo cloud que não. No conteúdo console que não tem para PC e vice-versa. Por exemplo, o Doom. Sacanagem que o Doom não tem. Você tem no cloud, mas você não tem no. O primeiro Doom, aquele 2016, para PC. Você não tem. Infelizmente eu não achei. É uma merda. Apesar que eu tenho o Doom mesmo no PC. Aí eu não sei se inclui a assinatura do EA Play, se ela vai junto. Seria um macete para jogar alguns jogos da versão PC no GeForce Now. Nem o 2042 deu certo. Então tem isso. E ainda, agora para não enrolar muito, ó. Não sei se vai dar direito autoral. Mas o cara aqui, ó. Tá jogando o incrível, incrível, incrível. O incrível Village, né? Resident Evil Village e tal. E como vocês sabem, ele roda na versão cloud. Resident Evil 7 é assim, entre outros jogos. Pra Nintendo Switch. Ele é cloud. Então a Nintendo já tem essa parada dos jogos cloud. Então muito provavelmente esses Call of Duty que vão ser garantidos à Nintendo sejam jogos rodando via nuvem. Então muito provavelmente muitos jogos vão para o Nintendo Switch via cloud. Então já é uma realidade. Então já é uma realidade que as pessoas vão ter que conviver. Ó. Remote Play. Tudo. Isso aqui já é outra coisa. Tudo via cloud. Ele não roda nativamente no Nintendo Switch. Ele roda
Via Cláudio. O cara até postou uma gameplay inteira, 2 horas, ele rodou pela internet dele. Então já é uma certa realidade que vai acontecer, que são partes do jogo para não ter problemas com direitos autorais. Cara, jogou Via Cláudio. Então muito, muito provavelmente, dizem que até a Capcom poderia voltar para o GeForce Now. A gente vai ver como isso aí também é outro assunto. E também o fato que a Ubisoft Plus pode também entrar no Game Pass Ultimate, também é outro assunto. Então são coisas que a gente vai ter que esperar ainda para efetivamente desfrutar. Então o vídeo é só isso. E no caso da Sony, não sei o que a Sony vai fazer, mas ela está tentando impedir tudo isso, e tudo isso pode acontecer se a Activision for realmente adquirida pela Microsoft. Se não, fica tudo como está até hoje. Tá? Então é isso e até mais.